da puta, velho. Good fight. E agora? Good fight, seu merda. É muita inocência. Good fight. O cara tava de telebloc. Muito comédia, velho. Eu racho. Eu sempre que eu tô aqui, eu falo, não, vou embora. Aí eu vejo o outro nascendo e já parto pra matar ele. É muito arriscado isso. Eu tô literalmente out, tô sem nada e tô aqui ainda, continuando. Tipo, que tem coragem, velho. Que tem coragem, ó. Tô literalmente out. Tá, depois desse tem que vazar porque eu vi que não tem nem shark. Ele bate 2k? Acho que não. Nossa, mano. 235 BP. Beleza. Ah, velho, é isso. É. Na vida, nem tudo é um mar de rosas. 1h30 de trip. E não pegamos nada. Pegamos literalmente nada. Tudo que pegamos foi esses drops aqui. Uma hora e meia de trip para pegar. O M700. É isso, galera. Espero que tenham curtido o vídeo aí. Que teve uns conteúdo engraçado. Teve nego morrendo. Teve eu passando muito tempo nos rev para pegar um M700. Cara, a pegada continua a mesma, só mudou um pouco os planos. É sempre bom ter um plano B na manga. Então eu pretendo pegar um dinheirinho lá nos rev para poder comprar um arco melhor e voltar na Arax para montar meu Noxus e seguir evoluindo sempre. Se inscreve aí no canal, deixa teu like, cara. Comenta aí o que que vocês estão fazendo no Rune, quais seus planos, seus projetos, e me adicionem. Foca no foco. Até a próxima, galera.